Olá pessoal, professor Evandro Ferreira, Idaguá, do canal Literamate com vocês. Desde já peço o seu like, porque eu sei que vocês estão gostando, você está gostando. É você mesmo que está me assistindo aí, tá certo? Mas caso você não esteja gostando, não conheça, eu convido você a assistir, né, uma das minhas aulas. E se você gostar, você deixa seu like, ajuda o nosso canal, ajuda a divulgar tanto a matemática como divulgar a literatura e o nosso trabalho, tá certo? Hoje eu trago para vocês aqui, antes de mais nada, apresentando o novo chapéu que eu ganhei, ó, novinho, ó, a etiquetinha, vou arrancar ele, aqui é o Vivaço, opa, pronto, novíssimo. E agora podemos resolver o desafio. Trago um desafio para vocês aqui, ó. Quantos cincos tem de 1 a 100? Quantos 5 tem de 1 a 100? Ó, de 1 a 100, vamos fazer um esqueminha aqui, né? Para saber quantos 5 tem de 1 a 100. Nós temos aí o 5, nós temos o 15, nós temos o 25, nós temos o 35, nós temos o 45, desse aqui, né? Vírgula. Nós temos o 55, 65. 75, sei que você está falando aí, 85, ouvi você falando 95. Aí você vai falar assim, pronto, acabou. Eu digo não, acabou não. Aí você fala, acabou sim, mentira, mano. Eu digo que verdade, porque ainda tem mais 5, quer ver? Ó, se eu tenho aqui o 55, então é porque eu tenho também o 50, né? Eu passei pelo 50 batido aqui, ó. Olha o 50 aqui. Ah, então só faltava esse. Não, também tem o 51, que também tem 5. Ó, 51, 52, tem o 53, tem o 54. Aí você tem 55, eu te digo não. Aí você fala para mim, é mentira, eu te digo verdade, porque eu já botei aqui, eu não posso repetir. Então temos o 56, o 57, o 58 e o 59. Pronto, nós temos esses 5 de 1 a 100. Então vamos contar aqui, né? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tem dois 5, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 25. 20 menos 5. E nós temos aí a alternativa D. Aposto que você não conhecia o desafio. Se você não conhecia e você se amarrou, deixa o like aí, comenta, compartilha e desafie seus amigos. Forte abraço e até a próxima.